Nas presidenciais francesas, apoiantes e opositores de François Fillon terão entrado em confronto este sábado na Ilha de Reunião, o território ultramarino onde o controverso candidato de centro-direita se encontra desde sexta-feira em campanha. Acusado de ter criado empregos públicos fictícios para a mulher e para os filhos, há quem o queira fora da corrida. Mas este apoiante considera que Fillon não deve recuar porque ele não é o único nesta situação. Aqui na Reunião já houve vários casos e vão continuar a haver porque é assim que as coisas são, é assim a democracia, alega Alain Kepler, apoiante de François Fillon na Ilha de Reunião. A nível nacional, contudo, 7 em cada 10 franceses consideram que Fillon deveria renunciar à candidatura, ao mesmo tempo que as sondagens da Opinion Way continuam a colocar a candidata da extrema-direita, Marine Le Pen, como a vencedora da primeira volta das eleições, com 25% das intenções de voto. Na segunda posição continua o independente Emmanuel Macron, com 21%. Um ponto apenas à frente de François Fillon. O candidato de centro-esquerda, Benoît Hamon, surge em quarto com 16% e o comunista Jean-Luc Mélenchon em quinto com 13%. Na sondagem da segunda volta, Macron esmaga Le Pen, revelando para já 65% das preferências.